Quem é que vai sair? É nego, é? Nego vai trabalhar, é? É? Olha ele ali. Olha, quem é que tá se arrumando pra ir trabalhar? Quem é? Olha, quem é que tá se arrumando pra ir trabalhar? Olha. Tchau, nego. Ah, na geladeira. Tchau, nego. Vai trabalhar com Deus. Tchau, nego. Tchau, nego. Tchau. Tchau. Todo mundo doido, pensando que vai pra rua. Olha, quem é que vai? Tchau, nego. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Pega ele. Eita, todo mundo tem que ir lá embaixo. Leva ele nas escadas. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tchau, nego. Cadê nego? Vai lá falar com ele. Olha. Tchau, nego. Vai lá, mãe, falar com ele. Olha. Cadê ele? Cadê? Olha como eles ficam. Tudo ligado, olhando ele sair. Olha. Até ele sair assim, ó. Desse jeito. Olha. Aí meu esposo vai lá, fala com eles descem, ó. Ó. Olha pra ali. Vai falar com ele. Olha pra ali. Olha. Vai lá falar com ele. Olha. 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 Ela não deixa ele descer pra falar com ele. É ciumenta ela.